Galera do céu, que aventura bruta, meus amigos. Que aventura bruta. Deixa eu explicar para vocês uma coisa. Galera, no vídeo passado, Ave Maria, cansei a correnteza na hora que entra lá, a correnteza é bruta. No vídeo passado, galera, a gente finalizou a pescaria com uma moção bruta e eu falei para vocês que a lagoa ali tinha ficado as varas armadas. A gente agora vai lá ver se tem peixe pego, beleza? Acompanha nós nessa aventura e a gente vai continuar a pescaria mais um pouco aqui. Depois a gente vai subir para outra lagoa mais para cima. Vamos ver o que, é que as coisas vão acontecendo aí, beleza? Para você que é novo, que está assistindo aqui os vídeos do canal Pesca Bruta Oficial pela primeira vez, seja muito bem-vindo, meu parceiro. Eu me chamo Jonathan Silva, beleza? Eu moro numa cidade chamada São Jorge do Patrocínio, aqui no Paraná, no interior do Paraná, aqui na divisa com Mato Grosso do Sul. A gente está fazendo um acampamento. Esse é o segundo vídeo da expedição Nossa Doida. Se você não assistiu o vídeo passado, foi o primeiro, tá top demais. A gente mostra o lugar que a gente chegou aqui. Depois que acabar esse, você volta para trás, que tem um vídeo show de bola, beleza? Acompanha nós nessa aventura, galera. Vamos para cima. A gente está fazendo uma pescaria no Rio Paracaí hoje, beleza? Vamos para cima. Galera, ó. Ó que lagoa monstro aí, ó. O companheiro tá aí. Tava no enrosco, Lucas? Tava no enrosco, galera. Daí ele puxou, veio nada. Agora minhas varas tá lá, eu vou lá ver. Que nem eu falei pra vocês, ficou armado da última pescaria. Entendeu? A gente deixou armado. Rapaz, minhas boias sumiu tudo. Sumiu duas boias. Nossa, velho. Sumiu uma boia lá, galera, e a outra aqui, ó. A outra tá ali do mesmo jeito. Rapaz, agora vamos ver se tem peixe. Nossa, joguei na boca, velho. Rapaz, ela não tinha nada. Daí eu joguei, já pegou, galera. Ah, eu não tô vendo isso não. Ô, oh, velho, coisa de ponhar, o peixe ficou lá. Fala pro Elito pegar pra nós. Rapaz. Ô, Elito. Agora, a boia tava afundada e não tinha nada. Daí na hora que eu bati, ela juntou. Galera, aqui é o seguinte, a câmera fica aqui em cima, é lá embaixo a lagoa, que tem um buracão muito coisado assim, ó. Mas, cara, na hora que eu cheguei, a boia tava afundada e não tinha nada. Daí eu peguei, ajeitei a isca e sortei. Sortei, a boia já saiu na disparada. Ó. Aô, vem pro pai, nega véia. Beijo de pescador. Rapaz, que coisa linda. Essa daqui a gente vai guardar para fritar na janta, meus amigos. Cara, que top, velho. Que traíra linda. E ó, tem mais uma boia afundada lá, viu? Falei para vocês que a pescaria aqui é ação sem enrolação. Ah, aqui o chicote estrala. Sabe o que, que eu peço para você? Aqui debaixo do vídeo tem a palavra inscreva-se. Você clicando lá, você não paga nada. Você fica ligado no melhor da pescaria raiz, meus amigos. Aqui debaixo do vídeo, se você estiver assistindo pela televisão, pega o celular que tá do seu lado aí, vai lá no YouTube, naquela lupinha lá, digita lá, Pesca Bruta Oficial. Já aparece eu lá, só clicar, você não paga nada e fica ligado. E dá aquela força pra nós. Olha isso aí, meus amigos, coisa linda. Garoto! Fica aí, bicha doida, que você vai pro frito na janta. E a boiona lá tá coisada lá, ó. Rapaz, parece que eu tinha um pedaço de lambari daquela hora aqui. Deixa eu ver se tá aqui ainda. Ah, que sorte. Tem um pedacinho aqui, ó. Não é grandes coisas não, mas já dá pra aguentar até eu ir ali no piá pegar o lambari que tá ali com ele. Vamos pôr ela na água de novo, galera. Ainda não. Olha
pegou. Cortou, doido. Falei pra você, cortou com tudo. É trem monstro, monstro, doido. Você não tá entendendo, não. Engoliu com tudo. É traíra de... Você tá doido, motorista. Meus amigos, eu acabei de perder um peixe aqui agora, aqui, que sabe aquelas coisas assim que é melhor você nem falar porque não dá para acreditar? Rapaz, torou com tudo, ó. Tá vendo? Torou com tudo, ó. Só fisgou, deu aquela corrida e já saiu com tudo. Meu Deus do céu. Tem uns trem grandes essa lagoa, hein? Você tá doido. Agora eu vou lá ver aquela vara lá, que a boia sumiu, eu não vi que peixe que é lá ainda. Se tem peixe, vamos ver se tem. Galera, nossa, véi, rapaz, véi do céu, bruto, hein? É, caramba, bruto. Galera, que top, véi, cê tá doido, véi, olha, meus amigos, coisa linda. Garoto! Rapaz, olha galera! Essa é a nossa traíra! Ah, essa vai pro frito na janta! Rapaz, a bicha correu, doido, nem pial. Você vai parar de pescar aí? Você vai parar? Hã? Olha lá, velho. Não, não vou aí não, vou ficar lá. Galera, chegou um companheiro aqui, ó. Só que ele não vai pousar não, ele só veio pescar de dia aqui com nós aqui. Tá com o piazinho dele. Essa máquina de pescar com o filho. Aí, ó, a máquina aí. Aí, beleza? Olha o piazinho aí, ó. Beleza. Ó a varinha de lavari. Eu vou lá catar uns brutos lá. Rapaz, cara, olha que lagoão. Mas perdi um peixe lá, mano. Você tá doido. Tem... Ah, tem peixe grande aqui, hein, mano. Você tá é doida. Tem hora que começar a querer turvar. É. É a hora que o peixe entra com força. Galera, deixa eu falar um negócio pra vocês aqui de pé do ouvido. Sem mentira. Acredite se quiser. Vocês lembram agorinha que eu falei assim, ah, tem coisa que é melhor nem contar, que não sei o que, que se não tiver gravado ninguém acredita. Rapaz, eu não peguei a traíra que cortou minha linha aquela hora. A danada aqui, ó. Você sabe por que eu sei que ela é a minha? Porque o anzol tá lá, tem dois anzol dentro da boca dela. É a linha que eu tava usando aqui, ó. Meu anzol aqui, ó. Esse aqui é o anzol que eu peguei ela agora, ó. Deixa eu tirar aqui. Opa. Eu não tô vendo isso não. Como é que a traíra é um peixe violento, hein, cara? Mesmo com o anzol na garganta, a bicha voltou pra pegar. Ó, tirei aquele anzol que eu peguei o peixe agora. E aqui o que ela, que ela cortou meu aquela hora. Tá vendo aqui, ó? Ó. Eu falei, ah, cortou, só ficou a boia. Cara, que peixe. Agora, infelizmente, ela vai morrer. Porque pode ver lá que engoliu, ó. Esse peixe aqui não dá pra soltar, porque ele vai morrer. Pegou na guelra dele. Então a gente vai estar separando pro frito. Mas ó, já tem três ali pro frito. Então hoje já não precisamos mais de peixe. Os peixes que pegar agora a gente vê o que nós faz. Mas pro frito, pra janta, graças a bom Deus, a gente já conseguiu. Só que eu vou falar pra você, tá? Por isso que aquela história é certa. O cara fala assim, ah, o maior sempre escapa. Eu achei que essa traíra aqui, eu falei pro companheiro, rapaz, é traíra de quilo que fez aquilo ali. Mas não é. É uma traíra aí de, sei lá, de uns meio quilo.
Tá vendo? Deixa eu medir ela aqui pra vocês verem, ó. Tem uma treninha aqui, ó. Ó. 33 centímetros em cima da pinta, tá vendo? 33 para 34 centímetros. Não é uma traíra muito grande. Eu achei que era gigante, ó. Tá vendo? Ó a linha que pegou ela, que ela cortou aquela hora. Você tá doido? A câmera não tava ligada. Daí eu falei, ah, essa eu vou ter que mostrar. Beleza? Vamos pôr ela no samburá e continuar a pescaria. Eu não tô vendo isso não, gente. Dourado. Olha o dourado, galera. Pegou? Tá pego lá. Nossa, um dourado. E aí, Mar? Mar tá filé. Olha aí, galera. Garoto. Ave doido. Que top, velho. Eu vou tentar ir aí mostrar ele. E aí, Mário? Oh, show de bola! Ó, galera, se escapar, porque eu vou entrar dentro d'água. Se escapar, fazer o quê? Caramba! Ah, velho! A calça enroscou, velho! Rasgou! Aí eu trupiquei, cara! Putz, galera! Queria mostrar de pertinho pra vocês, mas não deu, cara! Caramba, mas deu bom! Rapaz, deu bom demais! Olha o dourado que eu falei pra vocês, ó! Apareceu! Era pequeno, eu queria mostrar de pertinho! Mas tá bom, vocês viram que era um dourado. Agora é a hora deles. Eu vou lá escar de novo, beleza? Sei lá. Ave, mano. Galera, vocês viram, cara? Acabei de chegar do lado de lá. Do lado de cá agora. Olha só que pôr do sol top. É a hora do peixe mesmo, né? E eu perdi o sininho, cara. Na fisgada ele escapou. Você acredita? Agora não dá pra escutar se ele coisar. Ô, Lucas, você não tem aquele sininho, não? Você tem daquele sininho? Vocês viram lá, galera? Quase que eu mostrei pra vocês. Faltando 3 metros pra chegar aqui, enrosquei na calça. A calça rasgou. E daí fui puxar a calça, fiquei segurando ele com a mão só, ele escapou. É muito brabo. Eu ia fazer a soltura com certeza daquele peixe. Mas só que eu queria mostrar para vocês bem de pertinho, pra vocês verem a beleza daquele peixe. Um lindo exemplar de dourado, deve estar uns 30 centímetros, 35 centímetros. Pequenininho, mas fica gigante aquele peixe. Que nem eu falei para vocês, no primeiro vídeo lá na parte 1 dessa expedição nossa aqui, que eu queria pegar um. De repente sai mais ainda, beleza? Esse rio é top, beleza? Vamos lá continuar a pescaria. Ah, que show! Aí galera, ó a lagoona, finzinho de tarde, ó, o sol já se pôs lá já, ó. Agora já é mais de 7 horas da noite. Se fosse pular de lá, não ia ficar mais, mas não dá para arriscar. O flash tá ligado já. Já tá começando a querer turvar, sabe? A gente vai largar essas varas tudo armada aí, ó. Que nem sei, sabe? Quem acompanhou o vídeo
o primeiro vídeo dessa pescaria da gente, a gente tá acampando aqui, beleza? Então a gente vai deixar essas varas armadas hoje, amanhã cedo a gente vem aqui olhar. A gente pegou bastante trairinha, soltamos algumas, ó, tem três aqui dentro, tá vendo? Tem uma ali que deu uma branqueada porque ela morreu, engoliu o anzol. Aí a gente já vai comer ela. Separamos essas três aqui para o frito. E ó, as varonas tudo armadas ali. Pegamos aqui, peguei aquele douradinho lá, coisa mais linda. Beleza? Agora vamos lá no acampamento lá. Para cima. Fala galera! Estamos aqui no barraco, rapaz. O arrozão já tá no fogo. Eita, nós. Deixa eu ver se eu ligo o flash aqui se melhora. Aí, ó, acho que a imagem fica mais nítida. Aí, galera, vocês merecem tudo de bom. Olha lá, ó. Ali é o breu. Ali é o riozão. Ó, tô preparando a saladinha aqui já, ó. Já filetamos o peixe, temperamos. Aqui já tá tudo empanadinho, beleza? Aí, ó, tá no grau. As barracas, já montamos as barracas. Galera, vamos ajeitar aqui agora a nossa janta. Acabar de fazer aqui. Que tá top demais, não tá tendo mosquito. Estamos escutando uma musiquinha aí, ó. O companheiro tem um radinho, rapaz. E eu vou falar pra você, é diferente, hein? Olha aqui, ó. É na placa solar, rapaz, que carrega. Eu falo, bicho, que o mundo tá evoluído demais, moço. Eu não sabia disso, não. Estamos escutando aqui umas modas de viola. Não posso pôr aqui, porque senão dá direitos autorais. Felizmente, senão vocês iam curtir uma moda com a gente. E aí, o que vocês estão achando da nossa pescaria bruta aqui? Vocês viram que douradinho, coisa linda, saiu bastante traíra. A gente está fazendo isso aqui com tudo, tá sempre levando para vocês o melhor da pescaria raiz. E beleza, que nem eu falei para vocês, galera, o companheiro meu aqui, ele grava também, beleza? Ele tem um canal no YouTube, eu vou deixar o link do canal dele aqui embaixo na descrição. Dá uma passada lá, vamos fortalecer o canal do companheiro bruto também. Só grava conteúdo ali com a gente, ali no Rio Paraná. É que nem nós, as mesmas pescarias que a gente faz aqui, eles fazem também, beleza? Como eu falei, o link do canal vai estar aqui embaixo na descrição. Dá aquela força lá. E vamos pro rango aqui com arroz. Ó, tá fritando já, vai queimar esse trem. Vamos continuar. Tô fazendo essa saladinha aqui. Tava falando pro companheiro agora. Você vê tanta notícia ruim, né, cara? Gente morrendo, gente nova morrendo. Eu não assisto jornal, eu não assisto novela. Mas é por causa dessas coisas. Você só vê notícia ruim. E aqui a gente aqui no meio do mato, cara, é uma paz, cara. Fazia tempo que eu não pousava no rio. Cara do céu, que beleza que é isso aqui, cara. Isso aqui pra mim que é riqueza, meu Deus do céu. Tem gente que vê a gente aqui e fala, nossa, é mosquito, é não sei o que. Não é sofrimento vir aqui, não. Tem dia que o mosquito pega mesmo. Maior está de boa, graças a Deus. Mas nada que um repelente não resolva, sabe? Uma fumaça, um negócio. Ah, pra mim tá aqui, ó, fazendo isso aqui na beira do rio. Uma janta, um almoço, fazendo um peixe frito, gravando. Que eu amo gravar, cara. Eu gosto demais de tá gravando. Ave Maria, isso aqui não tem preço que pague, não. É bom demais, meus amigos. Panelinha põendo fogo ali agora. Já tá esquentando ali pra apanhar o peixe. Enquanto isso eu tô picando um tomate. A gente tá aqui escutando uma música. Que agora nós só tá escutando o sapo cantar. Eita, doido. Será que já tá quente? Ô, tá nós. Olha isso aí, meus amigos. Obrigado, meu Deus, por mais essa pescaria abençoada. Por mais esse dia. Sal, você quer? Açúcar, hein? O sal tá aí, ó. Ah, o açúcar? O açúcar tá num potinho, mano. Tipo um potinho. É, galera bruta. E ficou pronto nossa janta, rapaz. Eu vou falar pra você, hein? É até estranho falar janta aqui na beira do rio. Geralmente a gente só faz almoço, né? Hoje a gente tá fazendo essa janta pesca bruta aqui na beira do rio. Rapaz do céu. Olha só esse peixinho aí, meus amigos. Aquele vinagrete que não pode faltar. E aquele som da natureza, quer ver? Vamos ver se vai escutar. Ah, de vez em quando, só porque eu falei para gravar, o sapaiada parou de cantar tudo. Tá vendo aí, coisa linda? Meu Deus do céu. Que você achou, companheiro? Fala comigo dessa janta aí. Rapaz, show de bola. Aê, garoto! Galera, ó, o fogão tá aí, vamos deixar esse pauzinho a noite inteira aí fazendo uma fumacinha. As barraconas aí, ó, acampamentão Rocks Fork, nem diz meu
parceiro e irmão Fabiano de Souza. Ele trabalha no correio lá em Pérola, aquela máquina. Olha aí, galera. Ave Maria, vamos jantar, gente. Galera, o companheiro fez uma limonada aqui que eu vou falar pra você, tá? Fazia tempo que eu não bebi uma limonadinha top desse jeito aqui. Aqui na beira do rio tudo fica melhor, parece, rapaz? Não sei o que acontece. Rapaz, eu já vou é comer já. Eu fico pensando. Muita gente queria estar comigo aqui agora, hein? Rapaz... Eita, doido motorista. Rapaz, quanto que não vale um prato desse, meus amigos? Olha só a coisa linda. Eita, é doido. Vamos comer. Pode servir, companheiro. Mete marcha, você tá uma máquina. Galera, será que do outro lado da tela aí vocês conseguem também sentir a paz desse lugar? Olha isso aqui. Rapaz, é bom demais, mano. Só a fogueirinha ali de boa. Não tá tendo mosquito hoje. Não tá frio, não tá calor. Ave Maria. Fala galera, vocês viram aí que janta top demais? Rapaz, aí o companheiro ficou conversando aqui, eu nem sei que hora que é agora. Mas o olho começou a arder de sono, a gente falou, rapaz do céu, eu tinha esquecido que eu tinha que finalizar o vídeo ainda hoje. Galera, como vocês viram aí, falei pra vocês antes de vir pra cá, as varas lá ficou armada. A gente vai pousar aqui, que nem vocês estavam vendo, é o acampamento tão bruto. Amanhã a gente vai ver se tem peixe naquelas varas lá. Eu vou falar para você, tem uns peixes brutos lá dentro daquela lagoa. E se você quer saber se vai ter peixe lá amanhã, você tem que se inscrever no canal. Aqui debaixo do vídeo aqui tem a palavrinha, inscreva-se em vermelho. Você clica lá, você fica ligado nos conteúdos que a gente sempre posta. E lembrando você que é novo, aqui no canal é vídeo segunda, quarta e sexta às 18 horas, beleza? 6 horas da tarde, segunda, quarta e sexta, não falha. E galera, espero de coração que vocês tenham gostado da pescaria de hoje, beleza? Foi uma pescaria top demais, com muita aventura. Teve aquele douradinho que, graças a Deus, eu falei que eu ia tentar pegar. Não deu para mostrar de pertinho porque ele escapou. Mas vocês viram lá que o bichinho era lindo. Eu acredito que era uns 35 centímetros assim, ó. Bonitinho, beleza? Galera, mais uma vez, aquele abraço. Tamo junto!